hoje vamos ter um tutorial de como ter uma tablet. Mentira. Vem ao Desafio PlayStation. E ao Gonçalo, o nosso convidado. Grande Olá. Gonçalo. Como estás? Como é que é? Tudo bem? Bem disposto? Sim. Já ouvi dizer que há torneios de PlayStation em tua casa, nomeadamente o FIFA. Exatamente. Que é tardes inteiras de volta daquilo. Agora vamos esperar para ver se resulta. Isto vai correr tão mal. Isto tem tudo para correr muito mal. O Gonçalo é menino para me dar uma surra no FIFA. Vamos ver então. Há equipas preferidas com que costumas jogar? É assim, o meu Benfica é o meu Benfica, não é? Mas vamos puxar, não que o Benfica não seja espetacular, mas aqui vamos dar tudo. Portanto, vamos jogar com o melhor que houver. Tu costumas jogar. Isto também é o melhor 3, não é? É a melhor 3. Por isso, uma vitóriazinha com. Eu posso começar com o Benfica e depois. Começas com o Benfica. Eu acho que isto vai ser mesmo uma humilhação total. Eu vou tentar jogar com. Tens que ir com mais forte. Com o melhor que eu tiver. Pronto. Que neste momento é o Real Madrid. Eu jogo sempre com o Real Madrid, é uma vergonha. Pronto. Mas eu ao menos assim tenho desculpa de dizer que pronto, perdi. Eu agora não vou ensinar a Vitória como é que se faz a minha equipa, mas eu vou fazer aqui umas mudanças. Estamos prontos, vamos ver até que ponto é que estamos prontos. Espera aí, estou empresa ainda. É, eu já estou, agora já estás a ajeitar. Espera aí. Estava mais confortável quando tu estavas assim mais refastelado. Pronto, manga arregaçada, oh meu Deus. Mas vamos embora. Ai, ainda por cima vou ser humilhado em casa. Vou levar uma sova em casa. Bora, Santiago. Ao menos perdemos contra o. Espero que contra o Benfica. Vamos embora. Pois. Vamos assim. Ah, que vocês vão. Vamos, miúdo. Ai, Jesus. Perde. Tony Kroos. Que me passe. É pá. Oh, pá. Vai, miúdo. Aí está! Tem uma cabeçada na parede! Ai, meu Deus! Ai, caraças! Escusado será dizer. Foi um bom gol. Que se isto ficar assim, o Gonçalo já não vai escolher mais o Benfica. Opa, o nosso Benfica a perder, isto não pode ser. Vamos embora! Caraças, foi bora. Jogo. Bora! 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 Ui! Ah, mas eu tenho estúpido! Agarro! Pois? Agarro! Falta! Ai, graças, meu! Mitro algum, meu! Como é que falhaste isto? Esquecemos que é um jogo. Pois, nunca um homem falharia isso ao vivo. Ai! O intervalo. 1-0. Vais falar com os teus jogadores? Vou dar-lhe uma palavrinhazinha. And this is the start of the second half. Porra, Marcelo! Aí, aos meus risos, onde é que andam? Pode ser, meu, não pode falhar. Isto está a pedir substituição. Ai, ai. Não, não, não. Ai, foi defesa. Foi defesa. Aí ainda por cima foi. Bora. Bora, Luizão. Não, Luizão. Ai, graças, Ronaldo. Acho que é a sentenciar o jogo. Vamos ver, eu nunca desisto. Acho que este é uma. Vamos só ver a repetição. Vamos só ver a repetição. Aí está. Okay. Gol de Ronaldo. Isto custa um pouco ver o Benfica sofrer um gol. Ainda em cima do Ronaldo. Que, como se sabe, tem outras cores. Mas pronto. Neste caso é por uma boa causa, que é a minha não humilhação. Ui, será? Não. Aí está. Derrota. 2-0, no primeiro jogo, com o melhor a mim. É verdade. Graças a Deus que isto está a ser gravado. Tens que ir lá com outras equipas. Vamos reiniciar com outra equipa, vamos fazer uma pequena pausa e voltamos já. Vamos então para o segundo jogo deste nosso Desafio PlayStation. O nosso convidado é, como sabem, o Gonçalo Teixeira. O primeiro jogo correu claramente melhor a mim. Exatamente, sim. 2-0, mas tu estavas a jogar com o Benfica, que apesar de toda a sua grandeza, isto é um videojogo. E quem faz isto não percebe nada disto. O Benfica nunca perderia contra o Real Madrid. De qualquer maneira, agora já estou a ver que vais ter uma equipa diferente. Sim, eu vou chegar bem. Pronto. Isto agora é que tem tudo para correr agora mal. Agora vamos ver como é que corre. Diz-me uma coisa, ficas com muita azia quando perdes ou... Não,
Não? Não, é pensar nisso. Geralmente é muito raro isso acontecer, mas... Muito raro tu teres azia ou muito raro tu perder? Não, muito raro eu perder. Eu jogo em casa com outras definições de visor, de plano de jogo. Ok. Pá, muda muito a jogabilidade. Os ângulos de remate e o momento de corte, o tempo quando, de corte. Quando formos a tua casa a jogar, jogamos assim. Pronto. Vamos lá então. Ui. Ah! Foi quase. É pá, nem consigo fazer um passo, é impressionante. Tira-me-o! Aí está! Vamos ver a repetição deste gol. Este Vidal está-me a atravessar há não sei quanto tempo. Olhem para isto, por acaso foi. Foi uma jogada bonita. E aquele remadozinho mesmo a fugir ao guarda-redes. É que nem manda bujas de força. David Alaba. Ah! Para amarelo. Acho que é para amarelo este, ou não? Aí está. Olha, é amarelo já não. Madrid looking good with this attack. Vai, miúdo! Está, que remate fez a baliza! Aquele gol mesmo no intervalo. Como é que é possível? Nem eu sei, não me perguntes. Não me perguntes, mas quem é que marcou? Eu nem sei quem é que marcou. O Rames. Ei, é como caralho. O único remate que eu fiz à baliza. O Rames. Um gol. Meu amigo, isto é assim. Mortífero. A vida é assim mesmo, vamos embora. Ai. Vamos intervalo. Vai. Este gol mesmo a cair do pano para o intervalo. Sou mal, caiu mal este gol. No único. Olha, um remate, um gol. Olha para isto. É verdade. E é o novo remate. É o gol do jogo! O gol do jogo! Ai! E olha aqui o gol do jogo. Calma, calma, Zé Fitas. Ai, Jesus. Porra, Miguel! Ei. Está um jogo tenso, não está? Isto está muito complicado. Já está! Oh, já está aí! Um gol de canto! Boateng, vamos embora! Epá, vê-me o Keylor Navas, o que é isto? Muito o bem, que, realmente o que é que o homem foi lá fazer? Ele foi quase... Ei, é como caralho! Foi no buraco da agulha. Aqui está, contra-ataque para terminar o jogo. Uma, sobe ao Alberca. Bora, isto agora é tudo ao ataque. Ei, a jogar curtinho. Ai. Aí está! Ah não, meu. Acabou! Como é que é possível? Que é isto no engode? Como é que é possível? Que é isto no engode? Ei, a questão é, só quanto é que tu deste ao Keylor Navas para ele fazer isto? Quanto? Olha para o homem outra vez! É verdade. É pá, porra, não é saias da baliza, não. Levas um gol no meio da baliza. Aí está. É. Pronto, 3. Ele se calhar vai jogar com o Benfica outra vez. Mas pronto, foi uma boa vitória. Foi uma vitória. Fui cilindrado, não houve. Fui cilindrado. Fiz um remate à baliza praticamente. Não, mas foi um bom jogo, sem dúvida. Agora não foi. Pois, agora foi. Final, foi. Estava um bocado... foi um bom jogo, foi. Olha. É, e aqui foi quase bom. Também. Foi o meu remate dele do Tiago. Quantos remates é que eu fiz? Um remate à baliza, fiz um gol. Pronto. Ele fez 16 remates à baliza. Isto tem tudo para correr bem agora no terceiro e último jogo. Precisa de um remate do teu 100%. Uma pessoa ou é matador ou não é matador. Exatamente. Vamos fazer uma pequena pausa e voltamos já para o terceiro e decisivo jogo. Miguel Domingues contra o Gonçalo Teixeira, um igual, vamos empatar. Vamos então para o terceiro e último jogo deste desafio PlayStation. Neste momento está um igual, eu ganhei o primeiro jogo, apesar de ele ter jogado com o Benfica, que neste jogo é uma equipa mais fraca. E depois levei 3-1 e fiz um remate à baliza. Portanto, isto tem tudo para correr bem neste terceiro jogo. O Gonçalo está ultra mega confiançoso e espero que isso jogue em minha vantagem. Vamos então, até vamos jogar com as mesmas equipas. Vamos embora. Reiniciar encontro. Aí está. E hoje nós. Vamos embora. Vamos embora. Se calhar vou pôr isto aqui um bocadinho mais. Vamos jogar no contra-ataque. Olha, o Keylor Navas saiu da baliza e não foi golo.
Ui! Pus bola no poste. Ai, caraças, pá! Está, é primeiro! Para... Aí, fora do jogo! E bem, e bem! Estava claramente, senhor árbitro, estava claramente! Tiveste sorte que o senhor já saiu do campo! Ai, eu acho que o Marcelo ainda está à procura dos rins neste momento! Ai, pá! Grande defesa! Ah, pá, não! Penalti! Aí está! Robin! Que golão! Aí está o gol! É muito forte, ele é muito forte nestas situações. É, agora diz que é ele. Agora diz que é ele. Olha os meus rins ali. Olha os meus rins. Olha ali o Sérgio Ramos. Oi! Partiu outra vez. Ei! Sim, foi muito bom, foi muito bom. Grande gol! Vamos lá. Vermelho! Isto é vermelho sem bola, tem que ser vermelho. Não pode ser, não pode ser. Tem que ser vermelho. Aí vai ser vermelho. Ai, amarelo. Ai, ficou banheiro. Quer dizer, pois, agora no contra-ataque. Isto não está nada fácil. Levei um gol do outro mundo, mas desta vez já fiz 4 remates. Ah, tá no melhor, entanto, sim. Nenhum gol. Aí está. Oh. Aí está, 2-0. Já fui. Ai... Acho que agora vou ter que dar tudo. Vou ter que mexer na minha tática para dar. Olha-me para este gol. Foi um bom gol. Outra vez. Pô. Dali a Ribéry muito forte. Ribéry até de pé esquerdo. Vamos embora. Caraças. Ai! Já tinha que deixar a cola atrás. Estava mesmo. E há aquele cantezinho estudado. Jesus! Vamos aqui. Ainda falta. É para limpar isso. Não! Aqui é o gol que não engana, que é igual desde o FIFA 98. Aí está o Bela a dar-lhe tudo, parece-me que é bala. Olha para aqui. Vamos embora. Não, Miguel! Aí está! É, não, agora como sim, é que eu acabou. Perco ali aquela bola? Agora sim! É pá, porra, meu! Como é que eu perco ali aquela bola tão estúpida, meu? Foi um erro, sim, foi um erro. Ei, acho que aquilo era limpar logo, meu! Estou caro! Vá, vamos embora! Do que está até ao fim! É, second yellow. E está a rua. É, pá, eu não rua para a por puxar o... Ah, não, fui falta para ti, bem. Foi com o Matias. É, já estávamos aí a espumar. Como é que é possível? Ei! Humilhadíssimo. Em casa. Eu convido as pessoas para virem em minha casa para ser humilhado e por aí. Primeiro desafio play 6. Foi um bom jogo. Pois, sem dúvida. Mas olha, é a última vez que cá vem. E pronto, Gonçalo Teixeira a humilhar-me em casa. Nada disso, não. Perdi 2-1 e só ganhei o primeiro jogo porque ele jogou com o nosso Benfica e eu estava com o Real Madrid. Então a gente sabe que nos videojogos são altamente influenciados pelo grande poder. Porque se for futebol praticado, normalmente o Benfica ganhava facilmente. O que é que achaste deste desafio e podes planar tudo o que vier à cabeça? Não, achei que eu tinha dito ao início quando perdi com o Benfica. Desculpei um bocadinho por causa das câmaras do ângulo do jogo, mas é verdade que influencia um bocadinho o jogo, as câmaras, as globalidades ficam um bocado diferente. Está feito. Eu perdi 2-1, Gonçalo Teixeira ganhou. Há a forte possibilidade disto nunca ir para lá. Até à próxima. Obrigado, tchau. We'll be right back.